No dia que as pessoas, as consciências, né, conseguirem entender que a liberdade verdadeira é algo sublime, que nos mundos mais desenvolvidos, mais evoluídos, uma das coisas que todo mundo tem é a liberdade de ir e vir, dos espaços, do acesso aos lugares. A hora que a gente descobrir isso é que, olha, ainda cansa muito a gente viver num planeta que precisa de fronteira, que precisa de regras, que precisa de limites, de cerquinhas, de cercadinhos para poder separar as pessoas. Isso cansa tanto, isso me dá uma canseira, uma preguiça de estar aqui encarnado. Muitas vezes eu tenho preguiça disso, porque eu tenho certeza, quando eu falo para vocês dessa liberdade toda, eu sei que muita gente ainda pipoca, que diz: não, é preciso colocar algum limite. Precisa, porque a gente ainda é atrasado pra caramba, gente. Quanto mais evoluído, mais bom senso você tem, mais respeito ao espaço do outro. Você pode utilizar, você não precisa de cerca, de muro, de nada, que você tem consciência até onde você pode ir sem incomodar, sem ser inoportuno. Então, mas infelizmente a gente ainda está num atraso total. Por isso são necessárias as fronteiras e a gente ser dividido em nações.